Olá pessoal, eu sou o Spartini e muito bem-vindos ao meu canal. Aqui vocês vão encontrar todo o tipo de jogos, seja em diretos, guias ou apenas gameplay. Se é algo que te interessa, subscreve o canal e dá já um like neste vídeo. Agradeço imenso. Ora, hoje trago para vocês The Ascent. É um RPG de ação e disparos que pode ser jogado em solo ou em modo cooperativo. Decorre numa, chamemos-lhe, cidade que se chama Veles. É um mundo de cyberpunk. Nós vamos fazer um papel de um trabalhador que foi escravizado pela corporação e que tem que fazer qualquer tarefa que lhe seja entregue. Após sermos enviados numa missão de rotina, começam a acontecer eventos catastróficos e é nesta altura que realmente começa o jogo. Vamos ter outras corporações rivais a tentar forçar e apropriar-se da nossa corporação. É aqui que vamos ter que pegar em armas e tentar descobrir o porquê de todo este começo, toda esta rebelião. Tal como disse inicialmente, podemos fazer este percurso sozinho ou com 3 amigos, podendo jogar em modo cooperativo. O nosso personagem pode ser personalizado tanto na sua aparência, capacidades e habilidades, e podemos combinar ao nosso estilo de jogo, e para isso temos diversas armas, diversos equipamentos de proteção. Graficamente está muito bom e a jogabilidade está 5 estrelas. Por isso, deixo-vos aí o gameplay. Espero que gostem e quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo. Morning. Ever tried showering in manure? I want this fixed.
Get it done before end of cycle and I'll throw in a juicy bonus. So, they finally sent backup. Guess the problem was to reach the stacktops, or Boom would have left me here to be scavenged for orcs. I'm Drummer. Hope you came armed. SI's locked itself into a recursive void loop. Whatever caused it's beyond that door. Together with a whole lot of ferals who came out of nowhere. Took a fat bite out of my thigh. Was all I could do to crawl in here and put the room in lockdown. You'll help out, right? Way back's clear now. You'll help out, right? SI's the second you're back. Done. Tasks. Replace external interface circuitry.
Reset defaults. End. Here to meet my gun. Initiated. Purge complete. Resetting to defaults. Done. SI ready for reboot. Thank you.
sequence running. Report. WMD system operational. Waste disposal fully functional. Report sent. About time. I know I promised you a bonus, but you know how it is. Revenue is below targets, quotas haven't been met, my hands are tied, yada yada, take your pick. Now get back here! There's a lift in East Stack that's acting up. Almost forgot. If you run into... Attention. Emergency protocol 2 Delta 80 active. In compliance with the Arcology General Contingency Registry. Proceed via emergency tunnel bypass. Interface with data node to obtain full SIGREP.
identification. Closest data node available in the Warrens. End suggestion.